O cemitério da Rua Bahia é um dos mais antigos de Blumenau e conta atualmente com cerca de 6 mil túmulos. Além disso, o local possui gavetários e ossários. Somente nas gavetas são 274 sepulturas. O cemitério é considerado o maior entre os três espaços públicos de Blumenau. Preocupado com a situação do cemitério da Rua Bahia, o vereador Célio Dias caminhou pelas ruas do local e afirmou que um dos principais problemas é a falta de espaços para sepultamentos no cemitério. Se vem a falecer um parente de alguém que seja carente, que precise de de uma ajuda por parte do poder público, que é o que a lei Garante, isso infelizmente hoje o município não tem espaço. Então nós estamos, na verdade, sabemos que não é um problema desse governo, nem do governo que passou, é um problema de décadas e que nós temos que procurar achar uma solução. Cerca de 40 sepultamentos são feitos no cemitério da Rua Bahia mensalmente. Na semana passada, em apenas um dia. Quatro pessoas foram enterradas no local. Com o aumento da demanda, uma das soluções encontradas é a construção de gavetários como estes. Por aqui, os primeiros foram construídos há menos de dez anos. Mas o parlamentar questiona a forma em que foram feitos estes gavetários. Pela situação atual aqui, que a lei não está sendo cumprida, né? nós sabemos da dificuldade que é hoje para a iniciativa privada. É, instalar no um cemitério na cidade de Blumenau, a questão da licença ambiental, licença sanitária. E assim, o, o município cobra, mas também não, não faz o dever de casa. Durante a visita no cemitério da Rua Bahia, o parlamentar conversou com o responsável pelos cemitérios públicos de Blumenau. Segundo o vereador Célio Dias, a dificuldade para o acesso aos túmulos e a falta de vagas para sepultamentos são os principais problemas do local cobrado executivo, né, vamos mandar um requerimento para nós sabermos é, no número exato ainda de vagas que existe no município inteiro. Qual é a forma e também a fórmula que o município vai usar para resolver esse problema?